Estamos aqui no 14º aniversário da Igreja Batista no Vale do Sol. Glória a Deus. Estamos aqui com o pastor Elzimar, ali no fundo, de óculos. Meu pai, José Dias, minhas duas tias, meus irmãos, Antônio Maria, a Regina, a Lulu, Mário Reis, a Janaína, o Roberto, meu irmão. Janaína, dá uma aleluia. Janaína é a filha do João, mora em Tucuruí. Pastor Elzimar com a pose aí, elegante. Nosso amigo Giliard, irmão. E aí, rapaz, tamo aqui. A sua esposa. A minha esposa. Minhas duas filhas. E a filha do João, a Juliana. Neta. A neta, é neta, né? A filha é a Janaína. Minha nora, a Endless, a nora, é, meu primo João, mais bonito, lá de Imperatriz, mais bonito, minha sobrinha Angélica, e aí? Meu filho Jameson, Regina, minha irmã, meu irmão e minha prima Lulu e o Roberto. É, o Giliard aí, nosso amigo. E o povo aí, ó, da igreja, os irmãos da Igreja Batista, no Vale do Sol, novo repartimento para o Brasil. Glória a Deus, Deus é maravilhoso. 14º aniversário da Igreja Batista no Vale do Sol, no repartimento do Pará.